Estou aqui para falar pelos inúmeros animais que estão morrendo, pois não tem mais para onde ir. De hoje em diante, nossas ações irão refletir os compromissos assumidos aqui. O lixo fica no meio da rua, aí o lixeiro às vezes nem pega, aí fica lá, e o cachorro rasga, aí o beco fica todo cheio de lixo, uma nojeira. A sociedade civil pode se mobilizar, precisa se mobilizar, deve se mobilizar para melhorar a qualidade de vida e a sustentabilidade nas cidades. O sistema democrático, ele está hoje muito viciado e contaminado, né, pelo poder econômico dos interesses que estão em jogo nas cidades, que vão contra a sustentabilidade das cidades. Tem muitos interesses para que não haja, por exemplo, reciclagem e coleta seletiva de lixo, porque quanto mais lixo, melhor. Há interesses econômicos nas cidades interessados em construir mais pontes, mais avenidas, mais vias de circulação para o transporte individual. Se a sociedade, se ela não se mobilizar, se ela não agir, se ela não pressionar, muito pouca coisa vai avançar no sentido da sustentabilidade das cidades. União por um futuro economicamente viável, socialmente justo e ambientalmente correto. Por um desenvolvimento sustentável. Acesse nosso site